Aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui do GTA 5 Corridas. Olha que máquina furiosa estamos aqui. O trator tá só o bagaço, né, mano? Todo enferrujado, ó. Pelo menos tem buzininha, hein? Eita, velho, mais uma perseguição, cara. Não, o cara tá em fuga e tá perdendo pra mim, mano. Enfim, pessoal, vamos iniciar mais uma corrida aí. E nada mais do que corrida de tratores, cara. Será que vai ter esse trator, cara? Veremos. Vambora. Não, ah, que pena que não tem aquele trator, cara. Mas de boa, pessoal, vai ser divertido também. Corrida de trator, cara. Verdão, vai. Número máximo de uns oponentes, partiu. Nossa, o meu é o mais bonito, hein? Olha o meu tratorzinho ali. Sai, maluco. Nossa. Pô, o cara me bugou aqui, velho. Filho da mãe. Vou passar por cima, cara. Por causa disso. Nossa, corrida de trator, cara. Falou, trouxa. Bom, pessoal, ali no canto direito vocês acompanham a velocidade do trator. Tão muito rápido, hein, cara? 50 km por hora. Que beleza. Olha aí, primeira pessoa. Ó, tem rádio PX. Que emocionante corrida de trator, mano. Que corridinha da hora, cara. Vamos ver esse percurso aí, hein? Oh, esse trator verdão ficou bonitão, cara. Nossa, não passa nem de 50 km por hora, velho. Vamos lá, pessoal. Tamo aqui, corrida traveco, pau a pau junto com esse trator vermelho, ó. Sai, cara, vai pra lá, mano. Tem até moto aqui, velho. Olha isso, velho. Vai pra lá, seu trouxa. Porra. Corrida tá disputada, hein, cara. Já era pra você, mano. Passei. Ó, a galera tá tudo junto aqui, ó. Ó lá. Obviamente que o trator não corre, né, cara? Até corrida de paciência, mano. Mas é divertido, velho. Vamos ver esse percurso, cara. Tomara que não seja gigante, né? Pô, tem que ser percurso curto, cara. Já que o trator não corre, né, mano? Tamo em quinto. Vamos roubar. Tentar furar o pneu do brother ali. Sabe como é, né, mano? É corridas. Ó, foi reto, ainda bem. Já ganhei uma posição. Fazer armadilhas. Deixa eu ver se dá. Não, não dá, acabou. Pensei que eu tinha mina ainda. Que bizarro, cara. Corrida de trator. Ó. Da hora, cara. Interessante. Fazer uma corrida chuvosa. Vai trator vermelho mesmo. Colocar duas rodas, pessoal. Ah não, mano, tô igual a todo mundo, velho. Enfim, né? Partiu, partiu. Vamos fazer essa em primeira pessoa, pelo menos a primeira volta. Olha, estamos em terceiro. Dá pra furar o pneu? Dá. Ha.
Se ferraram. A gente é mal, cara. Interessante, cara. Engraçado. No mínimo inusitado, velho. Toma aí, primeira pessoa de trator, cara. Essa a gente ganha. Ah, mas você atirou no pneu do cara. E daí, mano? É corrida louca, cara. O importante é diversão, velho. Não é ganhar. Até porque... Pô, eu já tô cansado de ganhar, né, mano? A maioria das corridas são tudo fáceis, cara. A gente ganha sempre, quase. Aí fica meio sem graça, mano. Tem que ser zoeira mesmo, cara. Fica mais divertido. Falar nisso, eu tenho bombas, cara. Não, não tenho bombas, infelizmente. Vou pegar a minha de choque. Cadê ela? Aí. Tamo aí em alta velocidade, 50 km/h. Nossa. Sarcasmo, tá? Pra quem não percebeu. Pô, a galera tá atrás, hein? Vamos esperar, vai. Vamos testar essa arminha de choque. Opa, bichinho. Ó o churrasco. Caramba, hein? Ah, não dá, mano. Pra dirigir e mirar ao mesmo tempo. Ó, o cara passou. Esse tem vidro. Tem que fazer assim, pessoal. Pronto, quebrou o vidro. Agora a gente pega. Vamos tentar dar um choquezinho nele, cara. Pera aí. Cara, é difícil mirar e dirigir. É, não deu. Acho que não dá, né? Enfim, vamos pra segunda volta aí. Pistolinha P. Opa! Que pena, alguém ficou sem pneu. Ô louco, caipira. Olha um palhozinho, ó. Lá vem. Eita, mano, lá vem o cara. Vinha. Ué. Era pra ter um checkpoint ali, não? Buguei, mano. É pra voltar. Tá, eu acho que eu tô certo. É, a corrida começa ali. Bom, pessoal, mas eu vou finalizando por aqui. A gente vai ter que dar essa volta toda, cara. Não vai ser muito legal, não, hein? Espero que vocês tenham gostado aí, deixa aquele like, adiciona os favoritos, até o próximo episódio, valeu, falou. Vamos tentar atolar esse trator aqui.
Nossa, ó, como é resistente, cara. Ó, tamo fundo, velho. Caramba. Agora já era, pessoal. Falou.